Senhores, não é novidade para ninguém que os extraction shooters, os jogos de tiro baseados em extração, são aí a nova onda, já faz um tempo, inclusive, né? Então, claro que nós temos muitos games novos focando nesse estilo, como é o caso, por exemplo, do Marauders, que é aquele Tarkov no espaço, vocês vão lembrar, já fiz um vídeo sobre ele há um tempo atrás. Tem o Psycho: The Frontier, que também anda meio esquecido aí, mas que fez um sucesso quando foi lançado. Tem o Hunt Showdown também, que eu acho que desses aí foi o que fez um pouco mais de sucesso. E por aí vai, vocês já entenderam? Só para dar alguns exemplos aqui. E isso em relação aos jogos novos, porque a gente tem também as franquias antigas também tentando adaptar ali as fórmulas para poder cair de cabeça nesse novo estilo aí, como é o caso do COD com o modo DMZ. Tem também o Delta Force, que ainda nem foi lançado, mas que também vem forte e vem com esse tipo de modo também incluído na fórmula dele. Então é isso, é tendência, né? Todos os jogos de tiro querem estar dentro dessa tendência, e nesse bolo aí também nós temos vários extraction shooters desse aí que são meio que clones do Tarkov, né? Eles são muito parecidos com o Tarkov, como é o caso, por exemplo, do Arena Breakout, que é um jogo até interessante, porém é uma cópia exata do Tarkov, e também é o caso desse jogo aqui que eu apresento para vocês. Vamos lá dar uma olhada. Ok, beleza, guerreiros? Como sempre, satisfação enorme ter todos vocês por aqui. Eu sou o William Ruff. E antes de nós entrarmos aqui no tema de fato, já peço a você que se inscreva, você que acompanha o conteúdo aqui do canal e que ainda não está inscrito, já se inscreva para que a gente possa bater a nossa meta aí dos 50K ainda esse ano. Então, conto com vocês, é super importante isso, ok? Tá sempre por aí, tá sempre assistindo, se inscreve, porque é importante, ok? Vamos lá então, porque o nome do jogo é Venator. É um nome bem esquisito, confesso. Ele também tem uma identidade visual que não agrada muito. Só que, em contrapartida, ele tem uma jogabilidade bem interessante, né? Eu dei uma testada no jogo e eu vou dizer a vocês que, olha, eu realmente achei bem interessante. O jogo ele tem personalidade, que é uma coisa que a gente dificilmente vê hoje em dia, né? Como eu disse, apesar do jogo ser nitidamente inspirado no Tarkov, ele tem sim uma personalidade, ao contrário, por exemplo, do próprio Arena Breakout, que é só uma cópia na cara de pau mesmo, sabe? E esse tipo de coisa eu acho que acaba falando muito contra o próprio jogo, porque dá uma impressão de desleixo, assim, sabe? De mera cópia. Os caras só pegaram e deram um Ctrl-C, Ctrl-V no negócio. Mas vamos falar aqui do Venator, de uma forma geral, porque para quem não sabe, ele é um FPS, ele é um extraction shooter, como eu já falei. Ele evidentemente bebe muito da fonte de Escape from Tarkov, só que ele tem umas diferenças porque ele simplifica ali algumas mecânicas, que é uma demanda que já existe hoje no mercado, várias pessoas querendo jogar jogos nesse estilo do Tarkov, porém não tão hardcore quanto ele. Eu falei isso no meu último vídeo, e aí a gente já vê alguns jogos que começam a investir nesse negócio, jogos que são como Tarkov, porém não tão hardcore, simplificando mais essas mecânicas, e eu acho que isso pode se tornar uma tendência. Antes que eu me esqueça, quero agradecer aqui a equipe da Ciba Games que me enviou o game para que eu pudesse testar e trazer a minha opinião a respeito dele. Já adianto a vocês que as minhas impressões são positivas em relação a esse jogo. Eu acho que sim, que ele tem potencial no mercado, lógico que com alguns ajustes ali, sabe? E eu vou falar um pouco mais sobre eles aí ao longo do vídeo, ok? Eu percebi que algumas pessoas têm reclamado dos gráficos do game, e sinceramente o gráfico para mim não é exatamente um problema, até porque, segundo os próprios desenvolvedores, eles optaram por fazer um jogo mais acessível, né? Pudesse rodar em máquinas mais simples aí, então acho que isso justifica bem o motivo pelo qual o jogo ele tem um gráfico mais cartunesco. Fazendo um contraponto ao próprio Tarkov, que é um jogo com um gráfico mais voltado para o realismo. Então, eu acho que foi inclusive uma boa sacada deles, porque realmente máquinas bem mais humildes podem rodar o jogo e com certeza vai alcançar um número muito maior de players se o jogo fizer sucesso, né? Evidentemente. Então, ponto positivo para ele.
Agora, uma coisa que aí sim eu considero um ponto bem negativo é em relação ao preço desse jogo. O jogo hoje ele tá custando 29 euros lá no site deles. E aliás, essa é a única forma de comprar o jogo, o que também é um outro ponto negativo aí. 29 euros hoje tá dando mais ou menos 160 reais. Então assim, eu acho meio caro pro que o jogo tá entregando. Né? Para quem gosta de jogos táticos, por exemplo, a gente tem várias outras opções bem mais interessantes e com valor bem mais em conta, diga-se de passagem. Olha aí o caso do Fallujah, por exemplo. Fallujah custa metade disso e está entregando uma experiência incrível, absurda aí. Para mim, o melhor jogo do ano nesse estilo, com certeza. Então, eu acho que eles deveriam sim repensar essa questão do valor aí, se eles quiserem atingir mais pessoas. E para piorar ainda mais o negócio, não tem como a gente testar o jogo, porque não tem uma demo, não tem nada do tipo. Então, eu acho que dificulta ainda mais o acesso aí. Porque o cara tem que, de fato, investir, né? O cara, pô, tem que ir lá e comprar e torcer pra gostar do game. Aqui no início desse vídeo, eu comentei que eu achava que o jogo ele poderia sim ter futuro, se algumas coisas elas fossem ajustadas. E eu acho que isso resume bem o meu sentimento em relação a esse game. Ele tem sim potencial, mas tem ali algumas coisas que atrapalham muito ele, como é o caso dessa questão do valor aí. Se esse jogo ele fosse free to play, pode ter certeza que ele chegaria bem forte nesse mercado aqui. Agora, custando esse valor aí, pelo menos no mercado nacional aqui, eu não sei se ele vai conseguir se estabelecer, né? Tem uma outra coisa também, porque esse jogo ele acabou se envolvendo em algumas polêmicas aí. Uma delas foi o fato do jogo ter saído da Steam recentemente. Tem algumas conversas cruzadas aí, a desenvolvedora diz que saiu porque não queria pagar a grana da Steam, aqueles 30%, que realmente é uma comissão bem alta. Mas já tem gente dizendo que eles saíram porque eles estavam com medo de rolar muito reembolso, que o pessoal ia lá, ia pegar, ia testar e depois ia cair fora pedir reembolso, esse tipo de coisa. Teve também a polêmica envolvendo o Blue Drake, mas aí essa já é um pouco mais complexa, então se vocês quiserem eu posso fazer um vídeo à parte sobre isso, ok? Só comentar aí que eu vejo. Então é como eu disse, né? Se esse jogo ele fosse free to play, ele chegaria bem forte nesse mercado, mas para poder pagar quase 30 euros aí para jogar esse jogo, que ainda precisa de um monte de ajustes, né? E sem falar que tem poucas pessoas jogando, ele foi lançado recentemente. Então acho que juntando tudo isso, não sei, né? Acho que fica difícil recomendar aí. O que eu sei é que a Ciba Games vai ter que trabalhar bastante nesse jogo se ela não quiser que o jogo de repente vá parar no limbo da internet aí, como acontece com vários outros, beleza? Então é isso, comenta aí embaixo se você já conhecia o jogo, se você tá a par dessas polêmicas que estão rolando aí. Comenta o que é que vocês estão achando do jogo, se vocês querem que eu fale mais sobre ele. E principalmente falar sobre essa nova polêmica aí com Blue Drake. Se vocês quiserem, eu trago mais vídeos a respeito, beleza? Esse vídeo aqui foi mais para trazer essas primeiras impressões. E é isso, comenta aí embaixo, vamos conversar, ok? Forte abraço a todos, foco na missão. E até a próxima.